635, tá meu controle em 120. 1-0-5-5.
2,500. Hundred above. Minimum. Five hundred. Retard.
Radar, this is Via Nova, Telegraph, Hatch and I, halfway. We have Radar, Rotary, King, Craig, Park. Dois ou sete. Paulo Rio, boa tarde, minha 235, vou fazer para o aquilo aqui na Tiara, de 285. Paulo Comboia, de Lisboa 280. Segunda vez pela esquerda, curva à esquerda, índio tem uma notícia de São Paulo, depois pelo 44. Atira a transponda 3563, e controle rio na frequência 0. Por favor, dois. É, a porra toda vai fazer.